Ela vem correndo, tadinha. Ah, vai xingar. Bordana pra fora, não, só pra te. O Jean tava gravando. Tá fazendo story. Bordana é aquele que faz assim e tem que o carro lá pra frente. Olha que o Fabiano, vai embora, Fabiano, deixa pra trás. Vem a correr. Chegamos em casa, galera. Estamos aqui jogados no chão e eu tô aqui me divertindo com o Lourenço, entendeu? É. Vai lá, Lulu, vai. Eu quero ver uma risadinha. Uma risadinha. Eu não tinha falado pra ele falar, não. Até esqueci. Lourenço! Ó, o R. O R não saiu direito. Oi, Lourenço! Pera. Oi, Lourenço, tudo bem? Chegamos em casa, gente. Eu gravei pra vocês, porque lá a gente não tinha internet onde a gente tava. Daí eu gravei e fui liberando agora um pouquinho do nosso dia. Mas, gente, isso aí, Enem, isso foi só um pouquinho mesmo. Vocês não têm noção do que aconteceu. Oi? Vocês não têm noção, gente. Aconteceu de tudo, sério. Nossa, a gente ficou feliz e triste tudo no mesmo instante, né, amiga? Foi. Mas a gente gravou tudo pra vocês, foi. E deixa eu falar uma coisinha pra vocês. Gente, quero lembrar vocês que a feira do bebê e da gestante já é semana que vem, a partir do dia 9. Eu confesso que eu já estou aqui mega ansiosa. E eu vou deixar aqui o link pra vocês já garantirem o ingresso de vocês, tá bom? Teve várias seguidoras minhas que falaram que o preço vale muito a pena. Então, assim, eu estou mega ansiosa. Lembrando que esse ano vai ser lá no Expo Minas, tá bom? Eu vou deixar aqui todos os horários direitinho pra vocês. Mas, cara, já tô ansiosa, hein? Me aguardem.